Borboletinha. Oi, oi, meus amores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. E espero que com vocês também esteja tudo ótimo, tá? Hoje eu vou estar fazendo para vocês um videozinho de rotina, tá? É rotina normal mesmo, dia a dia, tá? É isso aí, gente. Vamos pro vídeo? Para vocês verem hoje o dia como tá bonito, gente. O dia amanheceu hoje maravilhoso, ó. Tá limpinho, tô achando que não vai chover. Solzinho já tá quente. Olha aí que lindo. O dia hoje tá lindo, maravilhoso. Olha, o dia tá muito bonito hoje, gente. Olha só. Lindo, lindo, lindo. E vamos lá pro vídeo, né, gente? Gente, pedindo pra vocês que não
Meus amores, olha só, graças a Deus já terminei. Tá tudo limpinho agora, graças a Deus. Tudo no lugar, né, gente? Olha aí, tudo no lugar. Sofá arrumadinho, chão limpinho. Tá tudo ok, graças a Deus. Dobrei as roupas. Guardei, ele só tem uma toalha para mim guardar, eu vou guardar ela depois. Banheiro ok, tudo ok. Aqui é o quarto do meu filho. Não tá focando, peraí, tudo ok. Ali eu já mostrei para vocês, né, gente? Que é a paixão dele, as caixinhas de tereré dele, que ele gosta muito. Aí ele faz coleção delas. É os trenzinhos dele. Aí, eu vou estar mostrando ali pra vocês o quarto da minha filha. Yasmin, tá tudo limpinho, gente. Graças a Deus. Ela já arrumou aqui também. Tudo ok. Corredor aqui tá ok também. Ali no balcão só tem uns trenzinhos pra me guardar, mas tá tudo ok também. Fogão ok, tudo ok, graças a Deus. Tem algumas coisinhas fora do lugar que fica mesmo, né, gente? Tudo ok. Pia, tudo limpinho lá, graças a Deus. As louças tá aí pra me guardar, né?